Peço então uma grande salva de palmas para os próximos 45 minutos que estão a cargo deles, para o grupo de danças e cantares de Alfena. É de Valongo, não é assim? Embora não me falha. Então, de Alfena Valongo, aqui está convosco o grupo de danças e cantares de Alfena. Bem-vindos, o palco é vosso. Thank you.
tocada neste lado, grupo de danças e cantares de Alfena, Valongo. Para quem não conhece, nós vimos de uma pequena cidade dos arredores do Porto, Alfena, uma pequena cidade com 20 mil habitantes e que é hoje, ao contrário de outros tempos, um centro industrial, comercial, rodoviário de grande relevância no distrito do Porto. Demos entrada neste tablado com o Vira Velho, entoamos um canto à capela Senhora Aninhas e dançamos a rusga ao Senhor da Pedra. Do Douro Litoral, zona de danças de terreiros, de danças em roda, é na roda que continuaremos. E como a Alfena fica perto de Penafiel, é sobre Penafiel que vamos falar. A Feira de São Martinho. Vamos então ao Penafiel.
Muito obrigado. E depois desta dança de roda, segue-se uma dança resultante da imigração, consequência da imigração de muitos alfenenses para o Brasil, que deu por consequência a fundação numa cidade no estado de Minas Gerais chamado de Alfenas. Regressaram então a Portugal e com eles, além da arquitetura da nossa cidade, também influenciaram o canto e a dança. É uma dança inspirada nas quadrilhas brasileiras. É o cuquinho ou o brasileiro.
E assim, se iam passando as tardes, ou no largo da Codiceira, ou no largo da igreja, cantava-se, discutia-se, falava-se da vida deste e daquele, e como era dia do Senhor, ainda dava para nos divertirmos um bocadinho. Depois deste canto à capela, o carro, e quantos deles foram lavados nas águas do rio Eça, vamos a uma nova dança de roda. Uma dança normalmente entoada em romarias. O São João. E depois desta dança de roda, e continuando esta tarde magnífica, não queria antes prosseguir sem agradecer ao grupo etnográfico Rusga de Joane o convite que foi endereçado ao grupo Danças e Cantares de Alfena. É com muito gosto que aqui estamos esta tarde, tentando enquadrar-nos nas gentes alfenenses de outros tempos. Esta dança dedicada ao São João, e porque a religiosidade efetivamente tem muito peso nas tradições portuguesas, vamos para outra moda, mas desta feita de colunas, também muito característica da nossa zona, e porque hoje, pertencendo a Valongo, na nossa gema ainda nos sentimos maiados, vamos ao Senhor da Serra. Thank you.
Muito obrigado. E continuando com a nossa apresentação nesta feira da já tarde, o Grupo Danças e Cantares de Alfena foi fundado 11 de novembro de 2012, por altura do São Martinho. A sua especial função é estudar e tentar preservar os usos e costumes das gentes de antanho. Depois de termos dançado este Senhor da Serra, segue-se uma nova música, uma nova dança, uma nova moda. O Valentim. O Valentim que retrata uma picardia entre lavrador e lavradeira. E claro, o homem tinha sempre que ficar por cima, ou não estivéssemos nós, em finais do século XIX, inícios do século XX. É para todos vós, o Valentim.